20-something years ago. Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time.
Oi, minha gente, tudo bem aí com você? Espero que você aí esteja bem, sua família também. A gente segue tudo bem por aqui, gente. Hoje é terça-feira, eu já comecei aí, gente, a minha rotina do dia, tratando lá das galinhas e fui logo lá pra horta, gente. Antes de esquentar demais, tava picando lá, gente, um canteiro, porque como tivemos aí, né, a época de chuva, agora tá começando a estiar, sabe, gente? Faz 5 dias... Que tá mais estiadinho, então eu vou aproveitar, gente, porque os canteiros daquela parte de cima da minha horta, onde eu tenho costume de plantar as coisas mais miúdas, gente, a terra tá parecendo um tijolo, gente, de tanto que a chuva compactou, né, a terra. Então agora a gente tem que picar, tem que repicar, tem que misturar esterco para poder as plantinhas desenvolver, né? Então eu tava fazendo isso, aí eu vim aqui agora pegar algumas mudinhas que eu comprei ontem. Ontem eu fui lá para casa da minha mãe, não gravei lá ontem, gente, não deu certo de eu gravar. E eu aproveitei e passei uma agropecuária que tem lá no bairro dela e comprei algumas mudinhas, pouca coisa, gente, porque eu vou ter que ir picando os canteiros ali aos poucos. Aí eu vim aqui a pegar agora, aproveitando para começar esse vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouquinho da minha rotina por aqui. Lembra de se inscrever no canal se você chegou aí há pouco tempo, ainda não é inscrito. Lembra também de deixar aquele like aí no vídeo para ajudar a gente e compartilhar com aquela pessoa que você achar que vai gostar. E aqui, gente, é o canteiro, ó, que eu mostrei pra vocês eu arrumando. Eu piquei, repiquei, gente, depois joguei esterco, né? Misturei o esterco direitinho. Aqui tá as mudinhas, ó, que eu fui pegar lá em casa. São mudinhas de alface e mudinha de salsinha, gente. Porque a minha salsinha que eu tinha aqui, ela melou todinha, gente, com a chuva, né? Porque tivemos muita chuva por aqui todos os dias. Então, a salsinha, ela não aguentou. Ela melou tudo. Aí, como eu fui pegar a mudinha de alface, eu vi lá a salsinha e falei, ah, vou pegar. Eu gosto, sabe, de salsinha pra temperar, né, a carne, colocar nas coisas assim, cheirinho verde. É sempre gostoso. Só essas mudinhas que eu vou plantar por enquanto, gente, porque a horta aqui, agora, daqui pra frente, vai ter que fazer tudo aqui igual eu fiz com esse canteiro, sabe? Porque por causa que teve muita chuva, gente, os canteiros ficou muito, sabe? Ficou parecendo um tijolo mesmo. Para vocês terem uma ideia, aqui eu tenho uma mudinha, ó, que eu deixei um pé de alface crescer e dar semente para mim, tirar semente para mim mesma fazer essas mudinhas, assim que eu tenho essas bandejinhas que eu compro, né? E caiu algumas sementes na terra. E acabou que nasceu, sabe? E daí eu fiquei com dó, sabe, de picar elas no meio da terra. Eu tirei pra me replantar aqui agora. Gente, olha isso. A terra tá um verdadeiro tijolo, gente. Tava até difícil de eu tirar, sabe, a mudinha. E com a terra tijolão assim, as plantas não vai pra frente, né? Aí a gente tem que picar, repicar, né? E estercar para poder dar alguma coisa, mas sempre depois da época da chuva é assim mesmo, sabe? Tem que ir renovando tudo as hortas. Aí, conforme eu vou tendo tempo, conforme vai dando, né? A gente vai renovando tudo. Aí, daqui uns dias, já tá tudo bonitinho, né? O rapaz, gente, que roça aqui a horta para mim, sabe? Que roça, ó, esses capim. Os capim aí do lado de baixo, tá tudo esperando ele. Ele ficou doente, sabe, gente? Ficou com Covid. E por enquanto ainda não conseguiu vir roçar pra mim, né? Ó, aqui esse cantinho também, ó. Tá todo cheio de capim e só com a roçadeira, né, gente? Aí ele roça, aí fica tudo rentinho com o chão, aí fica facinho pra gente carpir. Mas devagarzinho a gente vai ajeitando, né? Agora eu vou colocar as mudinhas aqui na terra. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the I see.
sugarcoat and reconcile. So I can do a dance and make us both forget, only to start it up and play it out again. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me every time I see. Gente, de colocar as mudinhas na terra e lá na frente ficaram as salsinhas. Aí vem, ó, os pezinhos de alface e essas mudinhas mais da ponta aqui, gente, é tudo mudinha que tinha nascido, sabe? Aqui de sementinha que caiu. Aí eu tirei elas da terra ali que tá muito dura, não tem jeito, não vai pra frente. E coloquei aqui na terra fofinha que eu piquei com esterco. Daí logo, né, já tem aí pezinho de alface formado. É isso, gente. O meu tempo aqui deu. Agora eu tenho que ir porque eu vim mais cedo aqui, sabe? Cuidar do canteiro da horta. Eu ainda tenho que ir lá na Xuxa, sabe, gente? Eu vim aqui antes que o sol esquentasse demais, né? E agora eu vou lá cuidar da Xuxa, cuidar do príncipe. Vou colher umas coisas aqui já, né? Pra me levar pra deixar lá pra fazer o almoço, que daí já fica feita a colheita. Bom, gente, bora. Eu e o Tom... vamos lá cuidar da Xuxa e do príncipe agora. Olha aí, que dia lindo, gente, que tá. Céu azulzinho, quase nem nuvens. Não tem hoje ainda, ó, por enquanto. Tá bem estiado, sabe? A gente já tá aí desde sexta que tá estiado aí. É, à tarde, assim, ontem deu um chuvisco, sabe? Mas foi pouca coisa. O tempo tá... dando uma firmada, né? Daqui pra frente, agora quase fim de março já. Aí vai afirmando, né? O tempo. Aí colhi as coisas lá na horta. Coloquei, trouxe, né? Deixei lá em casa. Peguei o balde. Agora vou lá cuidar da Xuxa. Porque senão fica tarde demais. Aí depois tem que voltar também, acender o fogão e cuidar das coisas lá de casa, sabe? E aqui, ó, não é tão longe. Agora eu subo esse morrinho. Passo o mata-burro ali. E já chega ali no pasto onde fica a Xuxa. Aquele pasto ali não é terreno nosso, sabe? Bastante gente sempre pergunta, né? Tem sempre gente nova que chega. Que sejam todos muito bem-vindos, né? Quem sempre está aqui comigo e quem está chegando agora são sempre muito bem-vindos para passar, né? O dia aqui comigo, meu dia aqui na roça. Olha o Tom aí. Já entrou ali na casa do vizinho. Vamos, Tom. Bora. Bora, menino. Bora. Aí esse terreno aqui, gente, a gente aluga, sabe? A gente aluga pra colocar os gados que a gente tem. Aqui é assim, o pessoal que tem terreno grande, geralmente aluga pra quem tem gado. Xuxa! Ô, menina! Tudo bem com você? Chegando aqui, gente, ó. Já vi a Xuxa aqui, tá pastando aqui pertinho, ó. Os outros gados também deitados ali embaixo do pé de bambu. Aí alguns pastando lá de cá, ó. Vamos lá, menina! Vamos cuidar do príncipe? Vamos! Vem, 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 vem! Vem, menina! Vem! Vamos ver como que tá o príncipe. Tá a coisa mais linda, gente. Crescendo, que é uma benção. Sadinho. Bonzinho, gente. É carinhoso igual a Xuxa. Ele gosta de rodear o Tom, sabe? Ó, o Tom parou lá, né? Não veio, ele não vem pro lado de cá, aqui, por onde eu chego aqui, ó. E a Xuxa vem vindo ali, ó.
Vamos, menina, vamos cuidar do seu príncipe. O Tom, gente, ele não vem por cá aqui porque a Xuxa não gosta, sabe? A Xuxa fica nervosa de ver ele. Aí, ele para lá embaixo e vem e deita ali, ó. E o príncipe aqui gosta de rodear o Tom, né? Você gosta de rodear o Tom, né? Você acha interessante, né? Ele é diferente, né? Você não conhece? Tudo bem com você, meu gato? Você tá muito lindo. Você tá muito lindo. Tudo bem, tudo bem. Fala assim, ah, eu gosto de um dengo igual minha mãe. Igual minha mãe, eu gosto de um dengo, né? Gosta de um dengo, né, menino? Ah, coisa linda. Tá até brilhando, Tá até brilhando. Vamos lá? Sua mãe já chegou. Vamos, vamos. E a Xuxa já chegou aqui, ó. Tudo bem com você, menina? Tudo bem? Aí, gente, ó. Colocamos o tambor aqui. Isso daqui é o trato da Xuxa. Aí, pra ficar mais fácil, né? Fechar aqui a porteirinha. Aí, a mamãe. A mamãe chegou. Ai, que saudade da minha mãe. Que saudade. Xuxa, vem, menina. Agora, gente, cheguei, coei o leite, acendi o fogão a lenha e já cuidei aqui, gente. Eu tinha um pacote ali de coxas e sobrecoxas de frango, aquele frango do mercado mesmo. Aí cuidei, lavei direitinho, piquei aqui também umas batatas. Então, eu vou colocar pra assar essas coxas com sobrecoxas e batata. Aqui, ó, eu tenho alho triturado, triturei aqui. Uns 4 dentes grandes de alho. Aí aqui eu já coloquei colorífico, orégano. Que eu vou colocar um pouco desse temperinho pronto. Coloquei também umas pimentinhas biquinho pra assar aqui no meio. E vou colocar aqui também um pouco de mostarda. Que eu gosto bastante de mostarda no frango assado. Fica bem gostoso, sabe? E aqui agora eu vou passar esses temperos direitinho aqui nesses pedaços de frango. Aí a batata tá aqui no meio, já fica temperadinha também, já pego o temperinho. Daí já vou levar pro forno e vou começar, né, a cuidar ali, lavar as verduras que eu peguei lá na horta e cuidar de temperar o almoço. Já misturei aqui os temperinhos direitinho na batata, no frango. Agora eu vou passar papel alumínio e levar pro forno. Eu gosto bastante de pôr carne pra assar, porque adianta pra gente, além de ser uma delícia, né? É mais saudável do que se for pra gente fazer uma fritura, né? Então, eu sempre gosto de fazer alguma coisa assada. Já no fogão aqui agora, gente, com as panelas quentes, já coloquei uma gordura aqui na panela também e vou fritar aqui os temperinhos. Ó. Hoje eu triturei alguns dentes de alho, uma meia cebola e um pedacinho de alho poró que eu colhi lá na horta e vou fritar aqui os temperinhos para temperar o arroz. E o feijão. Aí eu peguei também agrião hoje, pra me fazer um viradinho de agrião, que a gente aqui gosta de massa, um viradinho de agrião. I know that you are having a hard
everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best. What's best for you? I know that you are having trouble believing right now that everything is gonna be, is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what is best for you. Agora, gente, já tô dourando um alinho aqui pra mim fazer um viradinho do agrião, gente. E deu o que ver, gente, pra mim dar conta desse agrião lavadinho e picadinho aqui, gente. Porque até a gente lavar folhinha por folhinha, e eu colhi bastante, sabe? Porque depois que ele refoga, ele acaba em nada, né? Aí tem que ser bastantinho, aí eu amo fazer esse viradinho, sabe? Com o agrião. Que fica muito gostoso. Todo mundo aqui em casa gosta. As meninas até já chegaram. Mas agora também já tá praticamente pronto. O feijão já tá pronto, o arroz já tá pronto. O frango, eu já tirei o papel alumínio, sabe? Que já tava cozidinho. Tá só terminando lá de dar uma douradinha. E aqui o viradinho também é rapidinho. Vou só deixar o agrião dar uma murchadinha. Daí eu já coloco os ovos e já mexo o viradinho e já fica pronto. Aqui eu gosto de colocar um pouquinho de pimenta do reino. Colocar aqui também um salzinho. Aqui agora, gente, eu já quebrei 6 ovos, o agrião aqui, ó. Já deu uma murchadinha, já refogou um pouquinho, aí agora eu já vou colocar os ovos ali. E aqui nesses ovos hoje eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de queijo ralado, um pouquinho de chimichurri aqui e um pouquinho também de orégano. Mas é a gosto, tá bom? Pode fazer sem esses temperinhos também, só os ovos aqui mesmo no agrião que fica gostoso. É só pra variar mesmo o sabor, sabe? Agora eu deixo esses ovos dar uma cozinhadinha aqui, para depois eu vim mexendo. Já deu aqui uma cozinhadinha nos ovos agora, secou todo o líquido aqui do agrião. E agora eu mexo aqui, ó. Já vou jogar aqui um tanto de cebolinha verde também, ó. E aqui eu já coloco um pouquinho de farinha de milho. Fica uma delícia esse viradinho aqui, gente. Quem experimenta, ama. Até as minhas meninas. Até teve uma seguidora aí o outro dia que eu gravei a gente almoçando. Aí ela falou, ai que beleza. As meninas comem de tudo. As meninas comem sim, gente. São uma beleza, sabe? Comem verdura, comem legume. Gente, sente só o cheirinho. Tá pronto aqui meu almoço, gente. Olha aí que maravilha, que bênção, né, gente? O almoço pronto. Aqui o viradinho de agrião, que é uma delícia, com bastante ovo. Aqui o frango, olha, dei uma caprichada aqui. Troquei de assadeira, coloquei umas cebolas, porque ele tá frigindo aqui em cima da chapa quente. Aí a cebola vai dando uma murchadinha aqui pra quem gosta, né?
Aí, ó, batatinhas assadinhas, o frango bem douradinho também, que é uma delícia. Aqui o feijão, o arroz e aquela saladinha com as coisas lá da horta. Então, gente, tudo pronto aqui, graças a Deus. Aí vamos almoçar. You always said we were the good ones. Like an 18 minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up. Voltando aqui com vocês agora, gente, almoçamos. Hoje meu marido veio um pouco mais cedo do serviço, daí ele ligou, sabe? Falou que tava vindo, aí a gente esperou mais um pouquinho pra gente almoçar todo mundo junto, que é tão gostoso, né, gente? A gente aqui ama sentar na mesa e almoçar, jantar, né? Fazer um lanchinho todo mundo junto, é muito gostoso, né? Aí, gente, depois daquela hora, as meninas arrumaram a cozinha lá fora pra mim. E eu, gente, dei uma organizada na casa lá dentro, porque hoje eu só, gente, arrumei a cama, sabe? Eu não tinha dado aquela organizada diária, porque eu quis ir primeiro lá na horta, já pra me plantar lá as mudinhas, né? Que tá precisando cuidar da horta. Então, daí agora, depois do almoço, depois que eu almocei, descansei um pouquinho, aí que eu fui lá dar uma organizada. Agora terminei, gente, e agora já tô aqui no rancho. Eu já joguei o milho da tarde aqui pras galinhas. Vou catar, vou ver que jeito que tá os ovos aqui. E depois, gente, eu vou fazer eu preciso fazer uma mistura de café. Tô pensando talvez se eu faço um pão de queijo, sabe? Mas eu vou ver ainda o que eu faço. E vou gravar mais um pouquinho aqui pra vocês. Não sei que tamanho que tá esse vídeo, se já tá grande, que jeito que tá. Mas vou gravar aqui mais um pouquinho. Aquela tardinha gostosa, gente, aqui nessa parte de trás tem uma árvore, sabe? Que tem os galhos bem caídos aqui, aí fica tão fresquinho, tão gostoso, olha aí. Vamos ver como que foi a produção dos ovos de hoje. Aí aqui eu já tenho um, ó, aquele outro ali é ovo velho, né? Ovo que fica no ninho. Vamos ver aqui pra cá que jeito que tá. As galinhas até que tem botado bem, sabe? Aqui tem mais dois, olha aí que beleza. Vamos ver aqui. Aqui tem mais dois. Olha só, que benção, né? Fartura. Aqui então, ó, já inteiraram cinco ovos. Aqui eu já joguei o milho da tarde aqui pra galinhada. Agora eu vou ver nos ninhos aqui da frente como que tá. Aqui tem mais dois, olha, elas estão se distribuindo nos ninhos, ó. Deixa eu ver aqui no outro. Ah, aqui não tem nenhum. Mas tá ótimo, né, gente? Pra essa época, nossa, tá ótimo. Olha aí, 2, 4, 6, 7 ovinhos. Já aqui dentro agora, gente, já preparei os ingredientes ali pra fazer o pão de queijo. E olha aí, minhas meninas. Boa tarde, meninas. Boa tarde, gente. Como tá a tardinha de vocês? Boa. Delícia, né? Estão aqui, gente, se refrescando com sorvete, né? Sim. Tem um vizinho nosso, gente, na verdade não é vizinho, ele é vizinho de bairro. Todo sábado ele passa fazendo a feirinha, né? Vendendo as coisas. E daí eu compro uns sorvetinhos e durante a semana, né? O dia que tá calor, gente, aí tem o sorvete que elas gostam, né? Pra se refrescar. Hoje tá bem quente por aqui, sabe? E eu, gente, preparei aqui
as coisas, que eu vou fazer um pãozinho de queijo pra deixar, sabe, aquela misturinha de café pronta. Aí eu vou fazer um tantão. Aí aqui eu já coloquei o polvilho. E coloquei também, gente, pra ferver, ó. Aqui eu coloquei uma xícara de óleo. Aqui eu uso xícaras de 200 ml, tá bom? É uma xícara de óleo e 3 xícaras de leite. Aqui eu vou fazer uma receita grande pra render. Mas pode fazer a receita pela metade, tá bom? Pode diminuir a receita pela metade que dá certinho. Eu faço ela pela metade também às vezes. Então, uma xícara de óleo, 3 xícaras de leite, coloca em um canecão e coloca pra ferver, gente. Tem que ferver igual ferve leite, sabe? A hora que subir aqui, igual quando a gente ferve o leite, aí a gente vai vir aqui colocar no polvilho, aí eu mostro pra vocês. E aqui nesse polvilho, ó, aqui eu tô usando o polvilho azedo. E aqui eu já vou misturar uma colher de sopa aqui, ó, de sal. Aí a gente coloca o sal assim, ó, e mistura aqui no polvilho antes de escaldar ele, né? Que daí aquele leite e aquele óleo fervendo vai ser para escaldar aqui o nosso polvilho. Aqui, gente, ferveu o leite com o óleo e daí eu vou colocando aqui, misturando, ó. Aqui a gente vai escaldando o polvilho com essa mistura quente. Aí a gente escalda, mistura bem aqui. E depois a gente vai deixar essa mistura dar uma boa esfriada pra gente vir terminando de amassar aqui o polvilho. O pão de queijo, né? E a gente mistura bem assim, ó. Depois é o tempo, sabe, da gente ir lá, ralar o queijo, preparar os ovos. A gente deixa essa mistura aqui dando uma boa esfriada. Já misturei direitinho aqui, gente. Agora eu vou cobrir aqui com um guardanapo e deixar esfriando. Enquanto isso, vou preparar lá o queijo, os ovos. Continuando aqui agora, gente, o polvilho já esfriou e a gente vai acrescentar aqui uma colher de sopa de margarina. E eu vou começar aqui, gente, com 4 ovos. Pode ir até 6 ovos, dependendo aí do tamanho dos ovos, mas é bom ir acrescentando aos poucos. Esses 4 aqui eu já vou bater e depois eu vejo se precisar de mais, eu vou acrescentando de um em um. E aqui agora, ó, a gente coloca aqui e vai amassando aqui o pão de queijo. Aqui eu já vou colocar as mãos, porque se não colocar as mãos, gente, não consegue amassar direito. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain, the soreness in my eyes. Not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise. A minha massa aqui, gente, ela deu ponto. E o ponto dela é assim, ó, ela é pegajosa, ela gruda nas mãos, só que ela não gruda na vasilha, ó. Da vasilha ela fica bem soltinha, só que ela é pegajosa nas mãos, ó. E foi só os 4 ovos mesmo, eu não acrescentei mais nenhum ovo aqui, foram só os 4, eram ovos grandes. Pode ser que de vocês aí vá mais ovo, tá bom? Vocês
Vai colocando, depois dos quatro, vocês vai colocando. Se ficar dura a massa, vocês vai colocando. Coloca mais um, depois coloca mais um, tá bom? Pode ser que vá até 6 ovos, dependendo do tamanho. Aqui agora a gente vai acrescentar o queijo. Aí são 6 xícaras de queijo. Pode ser ele ralado grosso, assim, igual tá o meu, ou pode ser ralado fininho. Aí aqui agora a gente vai incorporar o queijo na massa. Time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in me. Massa de pão de queijo prontinha aqui, gente, e vou eu aqui agora enrolar os pão de queijo. Aí eu gosto de passar alguma coisa na mão, pode ser um pinguinho de óleo, ou manteiga, ou margarina. E eu gosto de passar margarina também no fundinho aqui da forma. Aí a gente faz as bolinhas, eu gosto de fazer eles achatadinhos assim, ó. E depois que assam, ficam com um formatinho mais bonitinho. E a gente vai colocando ali na forma, pode fazer aí do tamanho desejado. Pode congelar, tá bom? Com eles prontinhos assim, ó. Se quiser, ao invés de levar pro forno, levar pro freezer, eles assim, na assadeira, separadinhos, congelar. E depois de congelado, colocar num saquinho, gente. Depois é só pegar eles congelados mesmo e levar pro forno pré-aquecido, que eles ficam a mesma coisa que tivessem sido feitos na hora. Fica uma delícia. É bem prático, né? Já enrolei aqui, gente, todos os pãezinhos aí renderam aqui. 24 pãezinhos e ainda ficou aqui, ó, a metade da massa aqui. Aí eu vou colocar esse daqui para assar e depois eu asso o restante. Aí eu gosto de assar em forno pré-aquecido a 200 graus e vou olhando, gente. Aí eu asso até eles ficarem assim levemente douradinhos, sabe? Pães de queijo assadinhos por aqui, gente. Olha isso, que coisa mais linda. Eu fui jogar uma aguinha, gente, lá na minha horta, enquanto ficava assando aqui, ó. E agora cheguei, gente, já estão douradinhos aqui, que é a coisa mais linda. Olha isso. Lá da horta tava dando pra sentir, gente, o cheirinho de pão de queijo assado. Ó só. Que coisa mais linda, quente, quente, pelando de quente, gente, mas ele fica maravilhoso, um sabor, né, que só o pãozinho de queijo tem. Agora, gente, já passei os pão de queijo aqui pra bacinha e já enrolei o restante, coloquei pra assar. Deixa eu abrir um aqui pra mim mostrar pra vocês. Já peguei aqui um cafezinho, ó, olha aí, gente, que lindão. Ó, deixa eu abrir aqui. Olha aí como que fica por dentro. Aquele, né, aquele tradicional aí, pão de queijo, molinho por dentro, com a casquinha aqui por fora. Agora vou tomar aqui um cafezinho. E agora, gente, eu já vou terminando esse vídeo aqui com vocês. Eu agradeço muito aí a sua companhia, a sua participação e o carinho aqui com a gente que vocês têm, tá bom? Muito obrigado. Quero mandar aqui também abraços, gente. Hoje eu quero mandar abraços aqui pra Lourdes. A Lourdes tá fazendo aniversário exatamente hoje, gente, que é no dia 21. Então, eu quero mandar aí um grande abraço pra Lourdes. Que Deus abençoe com muita saúde, muita paz, muita alegria aí na sua vida. Deus iluminando e guiando sempre os caminhos. Um grande abraço, meus parabéns. Muitas felicidades aí pra você, Lourdes, que tá sempre aí assistindo a gente.
Um grande abraço também para a irmã dela, a Margarida, que é lá de São Paulo. As duas são lá de São Paulo. Então, um grande abraço também para a Margarida e para toda a família aí, né, da Lourdes. Abraços aqui também para a Michele, que também está aniversariando hoje, dia 21. Então, parabéns para você, Michele. Grande abraço, Deus ilumine, proteja, guie sempre aí seus passos, né? Muita alegria, paz, felicidades mesmo. Grande abraço aí para a Michele de Caraguatatuba. Abraços aqui também para Célia Maria, que está comigo aqui no canal desde lá, bem do comecinho do canal, gente. Um grande abraço aí, Célia Maria. Muito obrigada pelo apoio de sempre. E um abraço para a mãe dela também, que ela disse que estava assistindo junto com ela, a dona Maria Helena aí. Então, um grande abraço para vocês duas e para toda a família. Abraços aqui também para Ana Augusta, ela é lá de Salvador, Bahia. Abraços aqui para Gabriela. E a avó da Gabriela aí, a Cândida, ela disse que a avó Cândida assiste os vídeos todos os dias. Então, um grande abraço aí para dona Cândida e para Gabriela. Abraços aqui também para o Hernandes e a esposa Sirlene, eles são lá do Rio de Janeiro e gostam de assistir a gente. Abraços também para a Fernanda, ela é lá de Olímpia, Paraná. Então, é isso, gente. Fiquem todos com Deus aí. Grande abraço a todos vocês, né, que estão por aqui comigo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!